Pessoal, vamos falar sobre o grande escândalo que surgiu agora à tarde na internet aqui no Brasil, que estão dizendo que o YouTube privilegia a Jovem Pan e canais bolsonaristas. Há um ataque grande ao YouTube aí. Vamos entender esse assunto. Essa notícia foi sugerida por Bárbaro Liberta, Xandinho Uglande e várias outras pessoas. Obrigado aí ao pessoal que sugeriu a notícia. Obrigado a você que está assistindo o nosso vídeo. Se você gosta do nosso conteúdo, por favor, deixe o seu like se inscreva aqui no canal. Né? Pois bem, olha que coisa, né? A Mônica Bergamo veio agora cedo, uh, por volta das sete e meia da manhã, na verdade foi mais cedo que eu imaginei, eu só vi isso agora há pouco. Ela veio com esse tweet aqui, ó. Escândalo! Em plena campanha eleitoral, YouTube recomenda vídeos da Jovem Pan que privilegiam Bolsonaro, com fake news contra as eleições e que chamam Lula de chefe de quadrilha e doente mental. Então esse é o tweet dela. E a matéria que ela aponta é uma matéria da Patrícia Campos Melo Olha só, Patrícia Campos Mello. Você lembra a última vez que ela entrou em campo? Ela entrou em campo em 2018, quando ela disse que o que fez Bolsonaro ganhar a eleição de 2018 teriam sido postagens em massa, disparos em massa de mensagem feitos por um grupo de empresários, que nunca foi provado isso, nunca houve qualquer tipo de ligação. Né? Mas essa foi a desculpa que o PT usou na época e foi o choro deles, foi todo em cima disso. Até hoje, se você perguntar para alguns esquerdistas, eles vão te dizer: ah, não, mas Bolsonaro só ganhou porque fez fake news no WhatsApp. Lorota, não teve nenhuma prova de fake news do, do Bolsonaro no WhatsApp, não teve nada disso, dispara em massa. E olha que procura. Vocês têm dúvida que eles procuraram? E não encontraram nada, né? Pois bem, e agora a situação deve ser mais ou menos a mesma. Eles perceberam que vão perder. A gente está acompanhando as pesquisas, está acompanhando o desenrolar aí da. Do, do cenário eleitoral, uh, os trackings das, dos principais partidos já mostram Bolsonaro à frente. Ok, uh, Datafolha e PEC tá dizendo que Lula tá na frente, vai ganhar no primeiro turno e coisa e tal. Mas a gente tem umas reservas nisso daí, né? Até se você olhar o passado, enfim, parece que depois do 7 de setembro ficou claro para todo mundo que Bolsonaro vai ganhar a eleição. Provavelmente vai ganhar no primeiro turno, né? Aí é, é, por que, que eles estão fazendo isso daqui? Bom, tem várias coisas que podem vir disso daí, né? Uma dessas coisas é justamente já preparando o choro para depois das eleições. É bem provável que eles façam isso, que eles cheguem a essa conclusão de que houve. É, é, né? Foi por isso que Lula perdeu. Lula não perdeu porque é um ladrão, porque roubou, porque foi condenado por mais de 10 juízes e não não foi inocentado, não. O processo foi extinto por motivos, por particularidades processuais, não foi inocentado em momento algum. Não a ONU não deu parecer nenhum inocentando Lula. Teve duas dois representantes de um comitê da ONU que falaram que Lula era inocente, não sei o que lá. Não teve nem julgamento na ONU sobre o caso do Lula. Ao contrário, do que te fizeram crer, o que tentaram fazer as pessoas acreditar. Então, não foi por nada disso, não é porque o cara é um ladrão, não é por nada disso, é porque o YouTube recomenda a Jovem Pan. É, pois é, a gente sabe que não engole isso, né? Mas tem que tomar cuidado porque algumas pessoas estão falando assim, olha só, por exemplo, a Bárbara aqui do te Atualizei falou, olha, assim, se você vê um vídeo, permanece nele, dá like, o algoritmo entende que esse é o tipo de conteúdo que você gosta e passa a te mostrar mais em opções similares, simples assim. Não, não é tão simples. Se você ver o estudo que eles falam aqui, ó, esse aqui é o estudo. E como é que eles fizeram esse estudo? Eles pegaram, criaram contas do zero, contas que nunca tinham acessado o YouTube, usando uma VPN, usando endereços é, IP aleatórios por VPN. Então, acessaram o YouTube é, é, diversas vezes. Sem uh, ter nenhum histórico daquela, daquela pessoa com o YouTube antes. A pessoa não tinha nenhum histórico com o YouTube antes, acessou pela primeira vez a página pública sem logar no YouTube, não estava nem logado no YouTube, e aí eles fizeram esses experimentos aqui. Ó. Fizeram em algumas horas, em alguns horários, um total de 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 testes. 18 vezes. Então, isso daqui já vai uma crítica minha a esse estudo. Eles fizeram 18? É isso? 18 vezes? Uma, e, e pretendem, com isso, extrair uma relação para toda a sociedade brasileira? Achei muito pouco. Tinham que ter feito um negócio mais cuidadoso, com uma amostragem maior. Né? Mas tudo bem, vamos ver a amostragem que trouxe aqui. Olha só. É, fizeram em vários horários e vários dias. Segundo eles, também variaram... Uh, uh, o IP para poder dizer que estavam em vários lugar, lugares do Brasil e uh, tomaram cuidado de ver no Google Trends o que, que era o Google Trends número 1 um, e o Google Trends em política número 1. Um. Então falava que a maior parte das vezes uh, futebol, uh, em algumas vezes aqui era o Lula 25 do 8, deve ter tido alguma entrevista do Lula, alguma coisa do Lula nesse dia. Né? E uh, o Google Trends de política, isso fizeram aqui o cuidado de não mostrar em momento algum o Bolsonaro, aqui, não teve nenhuma, nenhuma das vezes, foi o Bolsonaro o número um da, do trending, né? Aí eles vêm aqui e falam o primeiro vídeo da página do YouTube que a pessoa é recomendada. Então, foi Jovem Pan algumas vezes, o UOL algumas vezes, outros foi, foram outros canais que não tem nada a ver. Mas eles apontam que das, das 18 vezes que eles tentaram fazer isso, o vídeo número um era o, uh, o vídeo da Jovem Pan. E por isso eles estão dizendo que está direcionando a Jovem Pan e não ao UOL e coisa e tal. Eu digo isso que eles estão errados por dois motivos muito claros. Por quê? Não tem nada a ver, lógico, com a experiência prévia do usuário, porque esses usuários são usuários novos. O que acontece é muito simples. A Jovem Pan tem muito conteúdo, eles produzem muito conteúdo, eles têm vários canais com um monte de gente produzindo conteúdo. Quando você tem muito conteúdo, a chance do seu conteúdo ser recomendado para alguém aumenta. É só matemática básica. E não é só isso: a Jovem Pan é um canal de muito sucesso no YouTube. Muita gente assiste a Jovem Pan independente de interesse político, de posição política e coisa e tal. Então, quando o YouTube tem que recomendar um vídeo, tem que é, lembra, o YouTube, o interesse dele é que você clique no vídeo e assista o vídeo. Então, quando o YouTube tem que recomendar um vídeo para alguém, o que, que ele vai recomendar? Dos canais mais conhecidos. Repara que eles mostram aqui, por exemplo, uma, uma descrição aqui. Ó. Esse aqui, por exemplo, foi um exemplo do, do print screen. Então repara que eles botaram aqui do Lipa, que é até uma cantora esquerdista, um monte de cantor, o, uh, uh, o Flow Podcast e o Jornal da Manhã que estava ao vivo. A gente sabe que o YouTube ele gosta de recomendar coisa ao vivo. Então o que aconteceu aqui foi muito simples. O que, o que você está vendo aqui é ele recomendou uma série de canais que geralmente tem boa aceitação, que muita gente gosta de assistir esses canais. Não tem nada a ver com direcionamento para direita ou para esquerda, ou para qualquer outro lado. A questão é, a questão é, a jovem pan tem muita audiência em geral no YouTube, então evidentemente que o algoritmo vai escolher um vídeo deles para mostrar para a maior parte das pessoas. Ela não sabe nada sobre aquela pessoa que está assistindo pela primeira vez. Então, ela botou um monte de coisas aqui, mas lógico só coisas que tem um milhão de visualizações aqui. Tem até uns menores aqui, da do Lipa tem só 2,9 mil, 15 milhões, 3,9 milhões. Por que, que esses dois aqui têm menos de um milhão é, e foram selecionados? Porque são ao vivo. O YouTube sabe que ao vivo é uma coisa que tende a ter mais é, demanda e coisa e tal, né? Então, no final das contas, esse é o algoritmo. Não tem nada a ver com política, não é que o YouTube tenha parceria com a Jovem Pan, que a Jovem Pan pague para impulsionar conteúdo. Não é nada disso. A, a, a escolha que o YouTube faz é com base no que a média do público como um todo escolhe neste caso. Né? É verdade que a, a, a Bárbara está correta no que ela diz para quando a pessoa já está, já acessa o YouTube há algum tempo, de fato. Se você gosta de determinado canal, se você assiste determinado canal, o YouTube costuma te recomendar. Ele faz uma, um histórico seu. O que, que ele mostrou para você que você gostou, que você ficou assistindo até o final? Deu like, né? Aí ele recomenda mais daquilo. Como é, o pessoal de direita gosta do Bolsonaro, gosta da, da Jovem Pan, e está no YouTube, muita gente de direita no YouTube, a verdade é essa, tem mesmo muito conservador no YouTube, e daí você começa a ter essa, esse direcionamento de vídeos para lá. Mas é, esse caso aqui é porque justamente é, ele não tinha informação nenhuma, ele tentou a melhor coisa. E repara que ele fez esse pequeno ajustezinho aqui com o canal do vídeo número 1. Um, mas depois ele fez uma outra um outro histograma aqui, ó, explorando a página inicial completa do YouTube. Aí, repara que a diferença já não é tão grande. É 25 do Jovem Pan para 16 do UOL. A Jovem Pan, como é um canal enorme no YouTube, tem visualizações, muitas visualizações no YouTube, evidentemente eles acabaram sendo privilegiados nisso daí. Mas se você pegar a, mesma, a primeira página, ou seja, considerar qualquer número ali, qualquer posição, repara que não tem nem tanta diferença aqui, ó. 25 para a Jovem Pan, 16 para o UOL, Grupo Bandeirantes, 9. A diferença já é bem menor nesse caso aqui, né? já não é uma, uma diferença tão grande, tão gritante assim. Mas o principal erro dessa história toda aqui, que eu vejo nesses estudos, aí ela cita mais embaixo aqui o estudo que fizeram lá, em, em, lá nos Estados Unidos, dizendo a ligação e coisa e tal, como é que o YouTube tende a, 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 a radicalizar as pessoas. É uma besteira isso. A questão toda é a seguinte, aquilo que eu falei para vocês sobre a informação descentralizada e distribuída. Na internet, a internet é diferente do, do, da televisão. Eles estão colocando essa ideia de que, ah não, o YouTube sugere, então tem favorecimento. Quando na verdade não tem. A pessoa ela busca o que ela quer ver ali. O YouTube está tentando ajudar a pessoa, a mostrar coisas que ela pode gostar. Mas a pessoa vai procurar o que ela quiser, ela não vai necessariamente clicar nesses primeiros coisas do YouTube, não tem por que fazer isso, a menos que seja a primeira vez que a pessoa usa o YouTube de fato, né? Mas assim, não tem por que fazer isso. Na internet é o interesse da pessoa que guia o que ela vai assistir. É diferente da televisão, né? Enfim, é uma besteira enorme isso. A Patrícia Campos Melo também tweetou sobre isso, né subiram um monte de coisa. tá aqui o site da Netlabs falando sobre isso também. O Sleeping Giants já entrou nisso, já criou o YouTube sem partido e não sei o que lá. E temos que exigir que o YouTube recomende canais de esquerda e coisa e tal. O que, que eles estão querendo fazer? Eles estão vendo que o YouTube é. é... É muito usado pelo pessoal da direita. Esse pessoal até hoje não entendeu como funciona a internet, aquilo que eu falo, né? É, é, é. Na televisão, as pessoas tendem a assistir aquilo que está passando. Por quê? Porque você tem poucas opções, você tem seis, sete canais de televisão, você tem que escolher entre um deles. Então, geralmente você fica assistindo aquela porcaria que está passando ali mesmo. Na internet é diferente, na internet a pessoa busca o que ela quer. O que radicaliza as pessoas na internet não é o YouTube, são as próprias pessoas querendo mais informação sobre aquilo que as interessa. É, acontece realmente isso. Eu acho que é uma coisa preocupante, realmente. As pessoas têm que continuar ouvindo informações de outros lados. Mas o fato é: pela natureza humana, você se sente mais confortável com notícias, com informações que estão de acordo com o seu mundo, com sua forma de pensar. E aí é nisso que a esquerda se ferra. Por quê? Ela fez toda a influência política que ela tinha aqui no Brasil, até 2010 a esquerda reinava absoluta aqui no Brasil, né? Ela fez toda essa influência por quê? Porque ela tinha, ela infiltrou toda a mídia tradicional, toda a televisão, jornal, esse tipo de coisa, e como as pessoas não tinham alternativa, acabavam consumindo aquilo mesmo. Agora, quando chegou a informação descentralizada, que as pessoas podem escolher o que elas querem assistir, a esquerda perdeu a força dela. É por isso que esse pessoal está desesperado, está chamando de golpe, de coisa e tal. Não, não é golpe, não é nada. É uma forma diferente de interagir com a informação. Você não tem mais aquela coisa em que o espectador é passivo, fica parado assistindo a coisa passar. Não é isso. Agora, a pessoa que está do outro lado, ela procura o que ela quer assistir. Então meio que não quer dizer nada esse negócio de estar tá na primeira página ou não estar, tá, o que, que tem aqui, o que, que não tem. As pessoas vão correr atrás daquilo que elas querem assistir de qualquer forma. O YouTube ele apenas busca mostrar o que ele acha que a pessoa já iria assistir de qualquer forma para facilitar a vida da pessoa, interagir, ter mais interação. É lógico o interesse do YouTube é que você clique em mais vídeos que você fique assistindo por mais tempo, porque assim eles podem botar mais propagandas para você e ganhar dinheiro, como funciona o modelo de negócio do YouTube e de todos os canais que participam do YouTube. né? Eu agradeço a todo mundo que assiste os comerciais. Não precisa assistir até o final, não, mas assiste uns 15 segundinhos ali, vale a pena me ajuda. Eu acabo recebendo mais por conta disso. né? Enfim. Uh não precisa assistir os do Lula não, os do Lula pode pular, eu está autorizada a pular. Do Lula Ciro pode, pode tá autorizada a pular. Repara como é que eles estão fazendo um negócio que é, é uma besteira criando um caso em cima de um negócio que não tem lógica nenhuma, mas estão seguindo um padrão que vem lá dos Estados Unidos. Lá também o pessoal tem acusado o YouTube de ser é, é, de forçar a barra para a direita, vamos dizer assim, de radicalizar as pessoas. E de fato, se você reparar lá nos, lá nos Estados Unidos Cada vez mais eles têm recomendado, até que no Brasil, quando você assiste muito conteúdo em inglês, eles acabam recomendando muito a CNN, que é uma rede de esquerda lá nos Estados Unidos, a ABC News, esse tipo de coisa, acabam recomendando. Ou seja, o que esse pessoal está querendo aqui pode ser isso, pode ser que o YouTube mude o algoritmo para favorecer a esquerda. Sabe o que vai adiantar isso? Vai adiantar bolotas, porque, de novo, eu, por exemplo, toda vez que me sugerem um vídeo de rede tradicional de televisão, eu bloqueio o canal. Olha só, quando você entra aqui no YouTube, tem um monte de canais que eu sigo aqui e coisa e tal. Aí vamos supor que tem algum aqui, vamos ver se a gente acha um aqui que eu não, não gosto de seguir, que eu não quero seguir. Aqui, CNN, ótimo. CNN apareceu aqui. O que eu faço aqui? Eu clico aqui não recomendar o canal. Olha só, você não pode dizer que não está interessado. Se você disser que não está interessado, ele vai entender que você não está interessado naquele tipo de vídeo. Então ele vai continuar, ele vai, ele vai ver aqui ó, um vídeo sobre a guerra, a Rússia. Por que ele me recomendou esse vídeo? Porque ele sabe que eu corro atrás desse tipo de vídeo. Eu assisto muito esse tipo de vídeo, até para fazer os meus vídeos sobre o tema. Então eu, eu não posso usar aqui, eu não tenho interesse. Isso não dá certo. Tem que usar esse aqui, ó. Não recomendar o canal. Bloqueei a CNN. Não vou, não vai recomendar mais a CNN para mim, né? Isso funciona bem. Olha, não é imediato não, tá? Se eu procurar aqui, eu vou achar mais coisas da CNN mas passando algum tempo já não vai ter mais então no final das contas uh, esse tipo de coisa que uh, não é, não é um problema não existe esse problema que eles estão querendo dizer aqui não é o YouTube que está agindo contra as pessoas a questão toda é são as pessoas que estão saindo da esquerda o que esse pessoal não consegue entender é isso as pessoas que são naturalmente conservadoras Religiosas no Brasil, sempre foram, na verdade, elas eram. elas acabavam sendo influenciadas pela mídia tradicional porque não havia alternativa. Na internet, como tem alternativa, como ela pode escolher o que ela quer ver, isso simplesmente não funciona. Se elas forçarem o YouTube a recomendar canais, sabe qual a diferença que vai fazer nisso? Bolota, nenhuma, nada, né? Então, o que, que a Bárbara está colocando aqui, e nisso aqui eu concordo 100% com ela, o que, que eles estão querendo com esse movimento todo, né? Ai. O Sleeping Giants falando queremos YouTube sem partido. O que eles estão querendo aqui? Opção 1. Matéria para censurar a Jovem Pan. Eu não duvido nada. Ele já tem uma, um pedido do, uh, do PT sobre a Jovem Pan querendo direito de resposta ou proibindo a Jovem Pan de fazer não sei o que lá. É esse caso aqui, olha só como é que eles falam aqui. Ó. Lei eleitoral que pode tirar a Jovem Pan do ar, já cortou SBT durante 24 horas. Repara a diferença, é aquilo que eu falei, na mídia tradicional isso faz diferença. Por quê? Porque no final das contas é, a, a televisão está no ar ali, você só tem aquelas opções mesmo, você acaba vendo o que está passando ali. Então, o que, que diz a lei eleitoral aqui no Brasil? Que as televisões têm que dar mais ou menos o mesmo tempo para cada candidato. Na TV aberta, isso até faz sentido. Eu acho besteira no final das contas, mas, mas faz sentido, porque realmente as pessoas, se um candidato tiver muito mais exposição na mídia tradicional, ele acaba levando vantagem. Agora repara como é que isso não faz diferença na internet. Vamos supor que a jovem pan agora faça um monte de conteúdo falando do Lula, ou elogiando o Lula, que seja. Sabe o que vai acontecer? O pessoal que é bolsonarista vai dizer que não quer aquele conteúdo, que vai ignorar aquilo ali, não vai assistir. É a pessoa que decide, não é o YouTube que decide. Esse pessoal está vivendo, está querendo usar o modelo deles de informação centralizada lá de trás para esse modelo novo de informação descentralizada que muda tudo. Não tem essa, né? Enfim, é uma besteira, mas quer dizer que não vai ter prejuízo aí? É, não sei, porque olha só, o que eles estão querendo é isso mesmo. Estão usando para tentar censurar a Jovem Pan. É, o, aplicar a lei da televisão a canal de YouTube. E se fizerem isso, vai ser uma dor de cabeça danada, porque a verdade é essa. Primeiro, não tem lógica, como eu expliquei, porque né, no YouTube a pessoa escolhe o que ela vai ver. Como é que vai ser isso? Você vai clicar num vídeo sobre o Bolsonaro e aí o YouTube vai falar: não, olha só, a sua cota de Bolsonaro acabou por hoje, você vai ter que assistir um vídeo sobre o Lula? Pô, não faz sentido isso. É igual o pessoal tava falando de cota para assistir filme na, na Netflix, filme nacional. Pô, mas na Netflix você que escolhe o filme, pô. Você vai, vai clicar num filme, ah, ele vai falar assim, não, você tem que ver aqui, é, é Marighella, porque você acabou a sua cota, você tem que fazer a cota de filme nacional. Pô, que absurdo isso, eu não vou assistir desse jeito, eu quero assistir o que eu quero assistir. Enfim, é, mas aí podem punir a Jovem Pan de alguma forma. Vão botar a culpa nela de alguma forma. Um absurdo isso. Birra com o YouTube para mudar o algoritmo, eu não duvido que seja isso também, o YouTube é, é, já sofreu esse tipo de pressão lá nos Estados Unidos, eu não sei até que ponto que eles é, é, aceitaram essa pressão lá nos Estados Unidos, pode ser que eles queiram fazer isso aqui também. Vai adiantar alguma coisa? Não, vai adiantar bolotas, como eu falei, na internet a coisa é diferente, são as pessoas que escolhem, o fato de você botar vídeos na frente um do outro ali... Pode até fazer diferença para usuários novos do YouTube, que o cara entra ali, vai ver a lista zerada e aí vai ter coisas da esquerda, talvez mais da esquerda. Mas lembra, muito poucas pessoas são novas no YouTube hoje em dia. Todo mundo já tem o seu histórico de, de navegação do YouTube. O YouTube já recomenda coisas que você está acostumado a assistir. Então vai mudar muito pouco no final das contas. E o terceiro ponto é só choradeira. Esse último aqui eu também acho que é o caso principal. Eles já viram que vão perder. Já estão começando a achar a... Desculpa, Patrícia Campos Mello, de 2022. É isso daí, pode continuar chorando porque vai ser dolorido mesmo. Obrigado por assistir o vídeo até o final. Além de curtir, compartilhar e se inscrever no canal, considere se tornar patrocinador com valores a partir de R$ 1,99. Clique no botão Seja Membro abaixo para saber as condições e vantagens de patrocinar o canal. Mais informações sobre o nosso projeto, visite nossos sites indicados na tela.